Queridinhos, neste ponto vamos pegar aqui o Kitson, ele que é o número 61 do Paul Deck. Ele é um animal noturno, tá? Eu sempre encontro ele aqui na área da Torre da Associação de Proteção aos Paus. Ao decorrer dessa área daqui toda, vocês podem estar encontrando ele. Ele é aquele dali, ó. Fica deitadinho. Bom, meus queridos, se esse vídeo foi útil pra vocês, já deixa o teu like, tua inscrição e o teu compartilhamento, pois é importante demais pro nosso trabalho, importante demais para o nosso crescimento. Assim como também teu comentário, manda aí na parte de baixo se o vídeo lhes ajudou, assim como suas dúvidas e sugestões. E não deixe de assistir aí a playlist que eu vou disponibilizar pra vocês no finalzinho desse vídeo, com todas as nossas dicas e explorações daqui de Paul World. Certo, então? Vou ficando por aqui. Forte abraço a todos. Tamo junto, que é nóis, meu povo.